Bem-vindo ao canal Ho'oponopono Abençoado. Um espaço de cura, reconexão e criação consciente. Hoje vamos falar sobre algo que todos enfrentamos: a comparação. Aquele hábito de olhar para a vida do outro e sentir que estamos atrasados, insuficientes ou até mesmo incapazes. Mas e se eu te disser que a comparação pode se tornar uma fonte de inspiração divina? Que ela pode ser usada como combustível para criar a sua própria realidade? Quando nos comparamos, muitas vezes caímos em dois extremos. Ou sentimos inveja e desânimo, ou acreditamos que nunca vamos conseguir. Mas essa visão é uma ilusão. A verdade é que tudo é possível, porque o mesmo poder divino que age na vida do outro também habita dentro de você. Neville Goddard dizia: a fé vê o invisível, acredita no incrível e recebe o impossível. Ou seja, não há limite para quem confia no poder da imaginação e da fé. Quando você vê alguém conquistando algo, ao invés de pensar: isso não é para mim, você pode pensar: se foi possível para ele, também é possível para mim. Essa mudança de percepção transforma o peso da comparação em inspiração. A conquista do outro se torna um espelho, mostrando o que também pode florescer em você. E é aí que entram as práticas. Neville Goddard ensina a visualizar e sentir o desejo já realizado. Ho'oponopono limpa as memórias de escassez e bloqueios que fazem você acreditar que não pode. Vamos praticar agora? Feche os olhos. Respire fundo. Pense em alguém que tem algo que você deseja: prosperidade, saúde, amor, liberdade. Agora, ao invés de sentir comparação, sinta inspiração. Diga para si mesmo: se é possível para ele, é possível para mim. Eu também tenho o poder divino dentro de mim. Em seguida, repita o Ho'oponopono para limpar qualquer sentimento de inveja, escassez ou incapacidade. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível,
porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível,
porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Tudo é possível, porque Deus habita em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Obrigada. A partir de hoje, cada vez que sentir comparação, transforme em inspiração. Use a vida do outro como um lembrete de que o impossível não existe. Você carrega dentro de si a mesma centelha divina que cria mundos. Você pode. Você merece. Você já é. Se esse vídeo trouxe clareza e força para você, curta, se inscreva e ative as notificações.
Assim seguimos juntos nesse caminho de fé, luz e milagres. Com amor, luz e bênçãos infinitas. Nos vemos no próximo vídeo. Aloha!